Olá, minha gente. Dando uma passada aqui rapidinho, estou arrumada aqui já para ir para a igreja. Hoje vai ter um evento lá na igreja. Então já me arrumei aqui, né? Arrumei meu cabelo. Toda aqui arrumada, esperando a hora, né, para descer, que vou pegar uma carona. E aqui já tá tudo ok, graças a Deus. Já almoçamos, né? Graças a Deus, um sábado abençoado. O sol tá um pouquinho quente. E um pouco frio, né? Tá misturada. Não é muito longe a igreja, mas a gente vai de carro porque para não chegar cansada, né? Eu também tô de salto. Então, assim, como eu estava falando, né? Esses encontros que tem na igreja são muito bons. É bom participar, né? Porque a gente aprende, a gente se enche da presença de Deus e distrai um pouco, né? Sai um pouco de casa. Então vamos lá, né? Por que que você vai fazer isso? Sair do seu conforto? Porque é isso que o meu pai está me pedindo agora. Sabe, nós estamos vivendo num momento que nós precisamos nos posicionar. E nós vamos ser xingados. Nós vamos ser. E o tio dela disse assim: olha, é para esse momento que você foi colocado para se posicionar. Se posicione pela tua fé, se posicione. Ninguém sabia que ela era judia, ninguém sabia que ela era do mesmo povo de Mordecai. E aí ele diz para ela: conte, abra tua boca, não se esconda mais. É fácil sair no mundo fingindo ser do mundo, mas o Senhor está dizendo que está na hora de mostrar quem você é. Aleluia. Finalmente ela entende. Aleluia. Quando ela entende, ela diz: entre em jejum por mim, mas se eu morrer. Então já cheguei, né, do congresso, uma benção, graças a Deus. Muito bom mesmo. A gente se fortalecer em Deus, né, nesses encontros é maravilhoso. Agora vamos indo para casa, né? Aí a minha vizinha abriu o bazar, que tem bastante bazar aqui em Belo Horizonte, e ela abriu um bazar. E então vou ver se ainda está aberto. A gente vai entrar lá rapidinho para ver umas coisas. Bora aqui no bazar da vizinha. Meu celular tá com pouca memória, mulher. Toda hora tá enchendo. Oi? É você que é? Não, a dona é essa aqui, ó. Deixa eu te falar, eu tinha uma loja, aí fechei ela antes da pandemia. Eu tô com umas 70 peças de roupa lá em casa. Olha aqui, Eu moro gente, aqui, eu coisa moro boa, ó. perto da Pracinha 15 aqui. Ah, na Pracinha 15. Eu tinha uma loja lá no Barreiro, aí eu mudei pra cá. A loja, eu mudei muito tempo, mas a loja era no Indéia, né? Ficava lá. Aí eu fechei e eu tô com umas peças de roupa lá em casa. Eu tô querendo vender baratinho, que eu não vou mexer mais com loja, entendeu? Aí você tem interesse de comprar? É tudo novo, tá com etiqueta. Eu vou pedir um preço. Tem uns 60 e poucos pés. Acho que uns 65, 67. Tem vestido Tá longo, tendo bastante calça coisa, comprida, né, vizinha? Graças a tem Deus. mais a blusa. Olha, gente, bastante coisa tá tendo. Tudo de etiqueta. Aí, mas eu vou pôr tudo baratinho, porque fica lá na sacola. Às vezes eu vou trabalhar lá no Barreiro, que eu mexo com costura, aí eu ajudo uma amiga minha que Tem está na joia, ateliê. E eu também só. sou voluntariada, posso voltar para os voluntários também. Então, Quem sabe eles querem comprar. Aí, se você quiser, como que você brinquedos. chama meu telefone? São baratinhos, né? Eu estou com o celular. É nosso, meu melhor. Tudo barato, R$ 2 Eu para cima. Dois, cinco, Ah, quatro, e até. 10 reais. Muito Eu achei bom, ó. que era porque nem tinha que estar lá aberto. Hoje fica até 10 e amanhã até 6. Nossa, a pior é a pior. É minha filha, funcionária, né? que Mas BH é bom. tem duas, né?
Então, agora chegando em casa, se você gostou desse canal, se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, curte e compartilha. Tchau, que Deus te abençoe.